Fala galera, aqui é o Breno Mariano e galera, é o seguinte, esse vídeo já tô começando com outro clima. Eu não tô muito animado nesse vídeo porque eu tô gravando só porque eu não consegui gravar pra vocês hoje. O que acontece? Pra quem não sabe, eu já gravei dois vídeos que estão aí no canal sobre esse mesmo assunto, que é sobre essa onda de tempestades que estão acontecendo aqui na minha cidade, que é Belo Horizonte. Pra quem tá assistindo o jornal, acho que no Brasil inteiro, tá sendo mostrado em todos os jornais aí o que que tá acontecendo com a minha cidade. Ela tá ficando realmente toda destruída. Muitos lugares foram destruídos, muitos lugares alagados, deslizamentos de terra, porque acontece que a cidade não tava preparada pra receber esse número gigantesco de águas, entendeu? Então, acaba que destruiu a cidade inteira. E aqui onde eu tô não foi diferente. Pra quem não sabe, eu tô na casa do Enaldo. A gente tava gravando agora mesmo. A gente gravou, tentou gravar o dia inteiro. Só que acaba que essa chuva atrapalha o dia de gravação, porque é uma tempestade. É uma tempestade. A luz acabou várias vezes. A luz caiu várias vezes. Lá na minha casa também, minha mãe falou que a luz caiu várias e várias vezes. A gente tá sem água aqui. Não sei o que aconteceu. Deslizou uma terra aqui dentro do condomínio e acabou com os canos que chegam água aqui dentro do condomínio. Então acabou que a gente tá totalmente sem água. A gente só consegue água se a gente pagar caminhão pipa pra trazer água pra gente. Então tá uma situação devastadora aqui no condomínio. Eu não sei se dá pra vocês verem porque tá muito escuro. Mas aqui no condomínio tá tudo destruído. Tipo assim, já estão arrumando algumas coisas. Só que aí acontece que eles começam a arrumar e aí chove de novo. E aí começa a arrumar, chove de novo. Então tá uma loucura. Eu já fiz um vídeo pra vocês quando eu tava no meio da tempestade aqui, a luz acabou e tudo mais, só que, enfim, hoje a gente ainda tá nessa situação, então eu já comecei a gravar, porque caso aconteça alguma coisa nesse vídeo, eu já tô gravando e já tô registrando tudo pra vocês, então fiquem atentos, porque a qualquer momento pode acontecer alguma coisa. Tomara que não, mas eu já vou deixar gravando aqui pra vocês. Vamos lá no Enaldo, deixa eu ver como é que ele tá também, porque tá todo mundo com muito medo hoje. Enaldo. Reinaldo, velho, eu tô com medo, velho. Nossa, mano, imagina eu, velho. Eu tô com medo. Imagina, eu sendo a última chuva que deu aqui no condomínio, estragou o que fez, velho. Estragou tudo, eu falei, a água, quer ver, galera? Olha só, olha pra vocês verem como é que a gente tá. Ó, ó, olha só, tô abrindo a torneira e não sai água, não sai água. Sai pingos de água, que é o que restou dentro da caixa, mas acabou a água totalmente. E agora, velho, o que a gente faz? Eu tô tentando subir meu vídeo de amanhã já aqui, porque se a luz acabar aqui daquela vez, mano, vai que fica um mês sem luz, igual tá um mês sem água. É verdade, é verdade. E aí pode ficar sem internet e ficar sem vídeo no canal. Nossa, mano, não nem fala isso perto de mim, por favor, velho. Não, aproveita enquanto tem luz, velho, e tenta enviar todos os vídeos, programar tudo já lá no canal, porque, velho, se acabar a luz agora, já era. Nossa, velho, caramba, mano, que raiva, velho, isso tá pensando. Pra essa onda de chuva acabar, galera. Sério mesmo. A gente tá passando por um sufoco. Inclusive, gente, qualquer pessoa que for de Belo Horizonte e puder fazer qualquer tipo de doação, sério, tem muita gente que tá precisando. Não deixe de doar. A situação em BH tá crítica, véi. Exatamente. Galera, o que que acontece? Tem muita gente que tá se mobilizando pra fazer doações, porque devido a essas chuvas, muita gente perdeu a sua casa completamente. Tipo assim, deslizou as terras e a casa da pessoa tá totalmente destruída. E tem gente que perdeu até a vida. Então tem muita gente aceitando doações. Eu já falei isso no último vídeo que eu fiz sobre isso, mas eu vou repetir porque pode ter gente que não viu o outro e tá vendo só esse agora. Então, quem puder, gente, sério, doe. Doe, porque às vezes uma coisa que não vai fazer muita falta pra você vai fazer toda a diferença na vida de outra pessoa, entendeu? A gente tá totalmente tenso aqui na casa dela, totalmente tensos. Olha aqui, eu vou tentar mostrar pra vocês pela janela. Olha só, galera, vou tentar abrir aqui a janela um pouquinho só pra mostrar pra vocês. Agora a chuva tá bem mais fraca, mas já dá pra ver. Olha só, tá tudo nublado ali, tá vendo? Tudo meio opaco, que é a chuva. É literalmente a chuva que tá caindo. Mas graças a Deus já liberou. Já dispersou a água que tinha enchido aqui embaixo. Mas a gente ainda tá tenso, velho. O que a gente vai fazer, não? O que a gente faz? Na boa, é torcer pra isso tudo passar, velho. Torcer pra isso tudo passar, porque, mano, se a chuva continuar assim, é igual encostar na ferida que já está aberta. Pensa, tá tudo desbarrancado, tudo zoado, aí vai cair outra chuva no que já tá zoado, zoa mais ainda, depois zoa mais ainda. Exatamente. Então, tipo assim, só piora. Em vez de parar de chover pra gente poder arrumar tudo que estragou, vai lá e chove de novo, entendeu? Então, a situação vai só piorando cada vez mais.
Inclusive, Reinaldo, cadê a Belinha? Ela tava aqui em casa agora há pouco. Ela tava aqui com a gente. Peraí, será que ela saiu durante a chuva? Não é possível. Foi lá pra fora? Você deixou a porta aberta? Ah, meu irmão saiu com o carro agora, mas eu acho que ela deve estar aqui, não. Às vezes mentira, ela tá aqui, Brenner. Não tô acreditando. Ela tá aqui, Brenner. Faz nem não, brinca. Não é possível, velho. Nem brinca. Não é possível, não. A gente vai ter que achar a Belinha. Não, ela tá em casa, cara. E se ela tiver saído e tá chovendo desse jeito, calma, tendo uma tempestade? Calma. Eu acho que a gente tem que manter a calma, mano. Sabe por quê? Porque às vezes é coisa da sua cabeça, tá chovendo, a gente fica tenso, é isso mesmo. Vale a pena a gente procurar nos cômodos de casa pra ver se ela não tá aqui. Eu acho que ela tá aqui, eu acho que você tá exagerando. Calma, não vamos desesperar. Não, vamos começar a procurar ela, velho. Debaixo da cama, sei lá. Às vezes ela esconde aqui, ó. Ela esconde onde? É dentro do armário, juro. Dentro daqui? É. Ela é morta. Fala que ela tá aqui, ali. Fala que ela tá aqui. Belinha? Não. Belinha? Não tá aqui, não. Ela pode estar lá embaixo, pode estar no quarto da minha mãe. Ai, meu Deus do céu. Não, calma, não vamos afobar, mano. Eu vou procurar ela. Calma, calma. Vamos procurar ela, pelo amor de Deus. Vem cá. Ai. Ela pode estar, mano, aqui no quarto da minha mãe. Porque ela é muito apegada à minha mãe. Então, assim, ela pode estar aqui. Belinha! Belinha! Belinha, cadê você? Debaixo da cama, olha debaixo da cama. Debaixo da cama, achei. Não. Ela não tá aqui, velho. Você tá ficando afobado. Se você ficar afobado, eu fico afobado também. Calma. A gente tem que achar a Belinha. Ela tá aqui em casa, mano. A Belinha já fugiu, mas eu acho que ela já aprendeu e não vai fugir na chuva. Então, ai, calma. Meu Deus do calma. Céu. Belinha! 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 Cadê você, Belinha? No banheiro? Não? Mano, não sei onde tá, velho. Não, vamos olhar lá embaixo. Lá embaixo. Ué, não, lá embaixo que foi a comidinha dele. Ela vai tá lá. Com vai certeza. Tá lá. Calma, vai tá lá. Ai, meu calma, Deus. Aqui embaixo, será que ela tá? Ela pode estar em qualquer lugar, mas o brinquedinho dela. O brinquedinho dela. Ó, o brinquedinho dela, cadê? Não, aqui, o brinquedinho dela tá aqui. Beleza, ela pode estar por aqui. Belinha! Belinha, seu brinquedinho. Olha a bolinha! Belinha! Ai, velho, não dá nenhum, mano. E ela saiu no meio da chuva. Ela saiu, mano, calma. A porta... Quer ver a porta aberta? Ah lá. Ah lá, a gretinha da porta aberta. A porta calma, ficou aberta. Não, calma. Mano, não tô acreditando, velho. Tô acreditando, Belinha. Eu tô até chamando a dos negócios aqui, ó. Eu tô tenso. Tudo, eu tô tenso, eu tô tenso. Belinha. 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 Ai, meu Deus. Atrás da porta aqui, ó. Belinha. Olha aqui, ó. É aqui que fica a comidinha dela, ó. A comidinha é água. Caraca, mano. E o brinquedinho dela ali. A comida. Mal tá comida. Ninguém comeu, velho. Olha isso. Tá cheio o pote de comida dela. Tá não, cheio. Não é possível, mano. Não é possível. Belinha. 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 Não tá aqui, velho. Belinha. Belinha. Ah, e agora? Mano, não sei, velho. Não tô acreditando, você não. Que ficou me pedindo falando que ela pode ter saído, mas ela tá aqui, velho. Você tá deixando tenso à toa, velho. Mas caramba, a gente tá procurando, mano. Ela não tá em lugar nenhum, Reinaldo. A gente tá procurando. Vamos lá fora, vamos lá fora. Então vamos lá fora. Mano. Olha, olha aí. Velho. Olha aí. A Belinha sumiu. Ela tava aqui agora. Tava aí? Só que nessa chuva, ela pode ter saído. Véi. Será que ela sumiu? De novo, velho. Não tô acreditando nisso, não. Eu não tô acreditando que ela fugiu de novo. O portão tava aberto? Tava, porque o Hugo acabou de sair. Gente, como é que vocês deixam o portão aberto? Aham, Reinaldo. E agora? Eu não sei. Belinha. Ela já fugiu outras vezes, mano. Foi para do outro lado do condomínio, postar até no meu Instagram, velho. Só que o pior é que agora tá tudo desmoronando e tá chovendo muito. Tem uma tempestade lá fora, velho. Não, vamos procurar. Belinha, Belinha. Belinha. Belinha, olha a bolinha. Belinha! Ai, meu Deus do céu, olha isso, velho. Tá tudo molhado, tudo encharcado. Tudo com cheio de poça de água no chão. Belinha! Eu vou olhar aqui, eu vou olhar aqui no... Ai, tá chovendo muito. Tá chovendo muito. Ai, Belinha! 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 Não dá nem pra ver nada aqui. Cadê a Belinha? Sério, agora não eu tô sei. Realmente preocupado. Não sei, mano. Eu tô muito preocupado. Será que ela fugiu no frio, na chuva? E se ela estiver agora com fome? Não. Se ela estiver com frio e com fome toda não molhada? Fala, não fala isso, bem, não fala isso. Calma, a gente não pode esperar, né? Ela vai voltar. Vamos pensar positivo. Às vezes ela foi pra portaria, eles estão cuidando dela lá. Vai achar ela. Vai achar ela, daqui a pouco eles vão ligar, quando a chuva parar, a gente ir lá buscar ela. Nossa, velho, caramba. A gente tem que pensar positivo. Pensa positivo, pensa positivo. A bolinha dela tá aqui, eu vou fazer barulho e vai ver que ela aparece. Belinha, olha a bolinha! Belinha!
Mano, eu não sei o que a gente faz. Eu tô preocupado, velho. Eu juro que eu tô muito preocupado. Caramba, mano. Eu não tô acreditando, velho. É, a Belinha, velho. Pior que a Belinha. Direto foge, velho. Direto, mano. Direto. Pior que agora tá com chuva, velho. Exatamente. Véio. Tá chovendo muito. Tá chovendo muito. A chuva tá só aumentando. Mano. Olha essa neblina, velho. Olha isso, não dá pra ver nada. Não dá pra ver nada, velho. Eu juro que eu tô muito preocupado, sério. Eu tô muito preocupado. Porque ela pode estar em qualquer lugar. Que foi? Vem cá. Que eu tô foi? Conseguindo ver direito, eu tô com muita neblina. Que aqui é aquilo. Aonde? Ali, ó. Ou é a Belinha ou é um bicho. Ou é um coati. Não dá pra ver direito, velho. Eu acho que é a Belinha. Eu acho que é a Belinha. Olha direito ali, ó. Mentira. Tem um trem mexendo ali. Belinha! Vem cá! Vamos lá! Vamos lá pegar ela! Belinha! Vai, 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 vai! Ai, meu Deus! Belinha! Meu Deus! Você apareceu, Belinha! Onde você tava? Vem, vem, sai da chuva, vem! Vem! Ai, meu Deus do céu, mano! Tá toda punha, velho! Agora você quer brincar, né? Agora você quer brincar como se nada tivesse acontecido, né? Olha pra você ver, velho, eu não tô acreditando nisso, não. Você deixou a gente preocupado, sabia? Olha, toda molhada. Meu Deus do céu. Mano, graças a Deus. Mano, não dá, velho. Eu tenho que pensar em alguma coisa pra colocar nesse portão. Algum alarme, algum sensor, porque a Belinha sempre foge, velho. Exatamente. Não tem como não, mano. Exatamente, velho. Ai, acho que esse foi o pior. Ainda tá chovendo, ainda tá... Pode ser que aconteça alguma coisa, mas... Graças a Deus, sobre a Belinha, eu acho que o pior já passou. Meu Deus, velho. Ela realmente tinha saído de casa, só que ela não foi muito longe. Pelo visto, ela tava ali do outro lado. Ela sempre fica ali, porque de vez em quando passa uns bichos. Olha ela aqui. Olha ela aqui. Volta aqui. Veio aqui só pra participar do vídeo, né? Ah, Belinha. Você deixou a gente tão preocupado, velho. Você não tem noção. Mas tudo bem, galera. Graças a Deus a Belinha apareceu. Eu acho que eu não vou nem continuar gravando. Porque eu acho que isso... deixou a gente bem apreensivo, sério. Deixou a gente muito tenso. Então, eu vou terminar esse vídeo por aqui. Muito obrigado se você assistiu esse vídeo até aqui. Deixa bastante like, por favor. Deixa bastante like nesse vídeo. E é nóis. Façam doações se vocês puderem. Demorou? Não esqueçam, porque isso é muito importante. Se inscreva no canal se você não for inscrito. É nóis. Um beijo. Amo vocês.